Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, na aula de artesanato, vamos fazer uma pantufa utilizando toalhas usadas. É uma ideia para fazer uma pantufa bem confortável para você ficar em casa e reaproveitar essas toalhas. Então, vamos aprender? Vamos utilizar toalha usada, EVA, tecido, cola quente, tesoura, régua, chinelo, agulha, linha de pipa, alfinetes, ferro de passar e uma renda que será opcional. Vamos iniciar marcando em volta do nosso chinelo. Você pode escolher o tamanho que preferir. Vamos marcar o lado direito e o lado esquerdo. É só virar o chinelo que já temos as marcações. Assim, precisamos de quatro partes dessa, dois do direito e dois do esquerdo. Depois de recortar as quatro partes, vamos marcar na toalha, mas com 1 centímetro de margem para a costura. Então, vamos posicionar o chinelo, em volta dele, vamos deixar 1 centímetro. Depois de marcar a margem, eu vou recortar, então eu vou colocar uma camada de toalha, as duas partes de EVA e finalizar com outra camada de toalha. Eu posicionei alfinetes para não sair do lugar e facilitar na hora de costurar. Eu vou costurar com linha de pipa. Você pode costurar à mão ou se tiver máquina também pode costurar. Depois de costurar, agora vamos fazer as marcações. Eu vou querer na altura de 14 centímetros, até aí que vai cobrir a parte de cima da pantufa. Então, eu posicionei uma folha sulfite, marquei 14 centímetros de altura e vou deixar nas laterais 3 centímetros para cada lado. Essa vai ser a parte que vai cobrir a pantufa. Eu marquei o meio, né? Fiz a medida para ver quanto que deu de uma ponta a outra. Você vai fazer o cálculo, porque cada chinelo vai ter um tamanho. Dobrei essa folha ao meio e vou cortar arredondado agora, iniciando na ponta que eu marquei o meio e vou até a marcação que eu fiz de 3 centímetros de cada lado. Vai ficar dessa forma. Acerto. Vou confirmar se vai dar o tamanho certinho. Esse molde eu vou utilizar para marcar uma camada de toalha e uma camada de tecido. Vou marcar também no tecido. Eu gostei dessa estampa. Como é uma pantufa, né, para ficar em casa, né, mas para quarto, eu escolhi essa estampa de ursinho. Depois de recortar as duas partes, eu vou fazer uma decoração. Eu utilizei uma rendinha, eu vou passar cola quente na borda e vou posicionar essa renda. Depois de colar a renda, eu vou posicionar a parte da toalha por cima do tecido, eu vou costurar essa parte. Depois de costurar, é só virar. Se quiser passar novamente uma costurinha por cima para reforçar a renda e abaixar a toalha. E agora eu vou marcar o meio dessa parte que vai em cima.
e marcar também o meio. E agora, eu vou encaixar, encontrar as duas partes e eu vou alfinetar toda essa parte de cima para não sair do lugar e ficar uma costura certinha. Então, eu vou passar alfinetes em volta de todo. Depois de alfinetar os dois lados, eu vou costurar em volta de toda essa parte. É importante fazer pontos menores. Agora, para fazer o acabamento, eu fiz o viés à mão. Eu cortei uma tira de 5 centímetros, dobrei ao meio, passei o ferro. Essa vai ser a parte que vai dar o acabamento e esconder toda a costura. Agora que eu tenho essa marcação do meio, eu vou dobrar os dois lados encontrando no meio e passar o ferro novamente. Fiz o acabamento com esse viés, mas você pode fazer esse detalhe também com fita de cetim, outro detalhe que você tenha na sua casa. Depois de passar todo o viés, eu vou dobrar no meio e vou passar o ferro novamente. Assim facilita na hora de encaixar em volta da pantufa e dar o acabamento. Agora eu vou encaixar em volta da pantufa. Eu usei cola quente, mas você pode costurar também. Eu coloquei nessa parte que começa a parte de cima, passei a cola quente primeiro por cima e vou ir contornando toda a pantufa. Primeiro a parte de cima, depois eu vou fazer embaixo. Depois de contornar, eu vou dobrar essa parte para finalizar para dentro, vou colar e vou dar acabamento embaixo também, fazer da mesma forma. Depois de fazer todo o acabamento, você pode fazer embaixo gotinhas com a cola quente para ser o derrapante e não escorregar, ou então utilizar uma borracha de chinelo que você não está usando mais, que esteja em um bom estado, e colar embaixo. Assim ela vai ficar mais segura e mais resistente. Eu não tinha nenhuma no tamanho na minha casa, então eu deixei assim. Ela fica super confortável. Espero que vocês gostem.